Vamos abrir a nossa Bíblia no livro de Jó, capítulo 35, versículos 10 e 11. Vamos ter aqui uma palavra especial. Prestem atenção, eu não sou uma pessoa mágica, eu não tenho em mim o poder está na palavra de Deus. Quando a palavra se abre para você, se revela a você, quando você a entende, preste atenção nesse fato, nesse momento surge em você uma certeza. Isso é que a Bíblia chama de fé. Quando a fé lhe é concedida, você tem na hora com a fé, você já tem a bênção. Aquilo que você precisa é só determinar. Então agora é a parte mais importante desse processo de Deus operar em sua vida. É quando o Senhor Deus vai conceder a você a fé. Aqui em Jó 35, versículo 10 e 11, diz assim: mas ninguém diz, onde está Deus que me fez, que dá salmos entre a noite, que nos faz mais doutos do que os animais da terra, e nos faz mais sábios do que as aves dos céus. Irmãos, vamos entender essa palavra tão poderosa. O nosso Deus está aqui dizendo que nós devemos questionar: espera aí, onde é que está o Deus que me fez? Nenhum de nós está aqui nesse mundo por acaso. Nós somos produtos de uma mente sábia, santa, de um sonho de uma pessoa que é simplesmente o Deus Todo-Poderoso. Nós não pedimos para existir. Ele é que bolou essa ideia. Ele é quem disse: façamos o homem a nossa imagem e a nossa semelhança. E assim ele fez. Mas hoje, você andando por todas as partes, o que você vê são pessoas doentes, falidas, perturbadas, problemáticas, desesperadas, aflitas, algumas fazendo até coisas absurdas, pensando que com isto conseguirão se livrar dos sofrimentos ou convencer ao Senhor Deus para lhes conceder a bênção. E nada disso é necessário. Quando um homem e uma mulher se unem e produzem um ser, eles têm responsabilidade com essa criança. Se eles abandonarem essa criança na esquina, a nossa lei, os pegando, os levará à prisão e eles vão pagar o preço. Por quê? Porque eles fizeram ser a imagem deles e eles têm responsabilidade com esse ser. A mesma coisa com o Senhor Deus, irmãos. Nenhum de nós está aqui nesse mundo por acaso. Não. Esta mente sábia disse: vamos fazer o homem a nossa imagem, a nossa semelhança. Falando Pai, Filho e Espírito Santo. E fizeram do pó da terra como se fosse um boneco. O Senhor Deus foi então e soprou nas narinas do homem o fôlego da vida, e ele se tornou alma vivente. Deu-lhe um sono, tirou a sua costela e dela fez a mulher. E Deus então os abençoou. Lá no início da criação, nós vemos aqui em Gênesis 1:28 que Deus não queria que este ser maravilhoso que somos nós, criado à imagem e à semelhança dele, fosse um qualquer, não. Fosse uma pessoa imã que recebesse nela todas as ações do inimigo, não. O nosso Deus queria que este ser fosse um ser vitorioso. E aqui no livro de Gênesis, no início da Bíblia, capítulo 1, versículo 28, diz assim: e Deus os abençoou.
deu para eles a bênção. Vocês estão abençoados. Foi a primeira coisa que Deus fez para o casal. Vocês não são amaldiçoados. Eu estou dando a bênção para vocês. E Deus disse a eles: frutificai e multiplicai-vos, enchei a terra. Então o ato que produziu a minha vida, que produziu a sua vida, não foi um ato pecaminoso, foi um ato abençoado por Deus, foi obediência à palavra do Senhor Deus. Aí ele disse ao homem, continuando: dominai sobre os peixes do mar e sobre as aves dos céus e sobre todo animal que se move sobre a terra. Aqui, irmãos, há uma grande lição que tem de ser aprendida. Se você não entender o que Deus fez aqui para com a gente, nós simplesmente perderemos a bênção. Ele disse: vocês vão dominar sobre os peixes do mar. O que, que é isto? Mar é onde tem água. Água na palavra de Deus é símbolo da própria palavra. No mundo de Deus existem seres, chamado aqui de peixes do mar, que fazem a obra de Deus, que são os anjos. O homem tinha, originalmente, poder para dominar, ou seja, fazer com que os anjos agissem em favor dele. Não dominar no sentido de senhor para escravo. O homem determinaria, falaria e aquilo aconteceria. O homem pecou, perdeu esse poder, entregou esse poder na mão do diabo. Agora o diabo tinha esse poder e Deus ficou muito triste. O homem agora era escravo do diabo, a imagem e a semelhança de Deus. Mas Deus concebeu um plano justo para resgatar o homem da mão do diabo, para que ele tivesse de novo esta autoridade. E Deus disse o seguinte: eu vou enviar o meu filho. Meu filho, você vai à terra, vai se encarnar no ventre de uma virgem, vai se tornar como um homem, vai despir das suas prerrogativas de Deus. Como um homem você vai viver, como um homem você vai se oferecer para eles lhe pregarem na cruz do Calvário. E quando você derramar o seu sangue, todos aqueles que lhe aceitarem, todos aqueles que receberem essa obra que você fará, eu poderei salvá-los e poderei restituir a autoridade que ele tinha originalmente. Ele veio e morreu. Ele veio e pagou o preço. E missionário Soares, esta autoridade foi restituída? Foi. Livro aos Hebreus, carta aos Hebreus, lá no finalzinho da Bíblia, perto do Apocalipse, capítulo 1, versículo de número 14. Veja aqui o que, que o nosso Deus nos ensina. Hebreus 1:14. Ele diz assim: não são, porventura, todos eles espíritos ministradores, enviados para servir a favor daqueles que hão de herdar a salvação? Ele está falando dos anjos, E ele diz que todos os anjos são espíritos. Nenhum anjo tem carne e osso.
todo ele é espírito. E todos eles são espíritos ministradores. Criados.